cegaço agora. Eu vou atrás de você, Boltz. Vem comigo, meu peixe. Toma. Toilet. Está morto. Aqui mano. É double flash toilet, só uma. Mais uma aqui agora, passei pulando. Tá imperfeito. Nossa. Que pariu, cara. Alguma coisa sobre esse jogo eu conheço. É sorteio pra galera. Mais dois frags é nóis, hein? Headshot CT agora em 1, 2, 3 e. Aqui. Conalto. Caminhão, pô!